Maravilhoso, DJ, DJ MC Khabib, filma no cu, pesco lá, esse aqui tá um samba que sem fio, tem fio nenhum. Então a pessoa só apertou, vai, ó. É causada. Quem fica rapaziada, ninguém tá com fome hoje, mulherada. Eu e Cabinete, vamos aquele pique. Aquele pique, rapaziada. Mamaio, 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 mama
Eu quebrando tudo. Meu rosto maluco. Meu rosto maluco.